Olá, gente, tudo bem com vocês? Espero que sim. Bom, hoje nós vamos estudar ali o capítulo 3, na página 54. Nós já vimos um pouco de poesia quando nós ainda estávamos em aula, e agora nós vamos estudar um pouco a poema e as suas características. Nós vamos ver ali versos, estrofes, métrica e rima. O verso é cada linha de um poema. Quando nós escrevemos poema, vocês sabem que é diferente de como nós escrevemos um texto dissertativo, um exemplo. Então, cada linha do poema nós chamamos de verso. E esse agrupamento de versos nós falamos que são estrofes, ok? Isso daí é bem fácil, acredito que vocês lembram. Aí nós temos também a métrica, né? A metrificação de um poema. Composição de versos medidos com o intuito de estabelecer um ritmo poético ali. Nós contamos as sílabas de cada verso de um poema. Quando nós contamos as sílabas, os mais comuns, 5 sílabas poéticas, 7 sílabas poéticas e 10 sílabas. As 5 sílabas nós chamamos de redondilha menor. 7 sílabas, redondilha maior, e os de 10 sílabas, decassílabos, ok? E também a rima, né, que nós vamos estudar. A rima, vocês sabem, cada palavra, o final de cada palavra vai rimar com o final de uma outra palavra, né? Até aí é fácil, tudo bem. Agora, na métrica, o que eu quero que vocês observem bem. Não sei se eu vou conseguir mostrar aqui para vocês. Eu passei aqui para que vocês entendam, né? Esse poema, Minha Terra Tem Palmeiras. Então, aqui está separado as sílabas normais, porque não tem como juntar uma à outra. Então, eu digo, Minha Terra Tem Palmeiras. Nós contamos até da última palavra até a sílaba mais forte. Aqui nesse último verso, onde canta o sabiá. Se nós separarmos em sílabas poéticas, ele fica diferente. Então, como eu separo as sílabas desse último verso aqui? Onde canta o sabiá. Essa sílaba aqui, o tá e o o, é pronunciado de uma única vez. Então, se nós pronunciarmos rápido, nós vamos dizer onde canta o sabiá. Então, o tá e o o se juntam. Então, esse processo nós chamamos de elisão. Então, eles vão se juntar um ao outro. Então, as 2 sílabas eu vou contar apenas uma. Pode aparecer mais de uma vez dentro de um verso de um poema, ok? Então, isso daqui é a metrificação. Ela é diferente na separação das sílabas gramaticais. Sílabas gramaticais separado certinho. Aqui não, elas vão se juntar na hora de você pronunciar a sílaba. O som, você pronuncia tudo junto de uma sílaba com a outra. Então, é esse processo, né, a metrificação das sílabas. As sílabas poéticas que nós chamamos, ok? Nós temos também no poema, vocês vão observar depois, quando vocês estiverem vendo o vídeo, na página 55, ali nós temos rimas interpoladas, alternadas e emparelhadas. Então ali tem assim: A, B, B, A, A, B, A, B e A, A, B, B. Então o que seria isso, né? Nas rimas interpoladas, A, B, B, A. Nas rimas alternadas, A, B, A, B. E nas rimas emparelhadas, A, A, B, B. Ali na página 56, tem um poema que ele está separado ali de uma forma fixa ali. Um soneto de Vinícius de Moraes, ali tem assim: Amor é um fogo que arde sem se ver. É uma ferida que dói e não se sente. É um contentamento descontente, é dor que desatina sem doer. Então, se você observar as últimas palavras de cada verso desse poema, ver, ele vai estar rimando com doer. E sente vai rimar com descontente. Então, ali, ver, nós contamos através
das letras do alfabeto. Então, ali a primeira, a palavrinha ver, que está rimando com doer, eu vou colocar ali a letrinha A. A e A lá no final, no último verso. Sente vai rimar com descontente, então fica B e B. Já coloquei a letra A. Então, nesse poema aqui, vai ficar A, B, A, B, uma rima interpolada. Agora, ali no finalzinho dele tem: é querer estar preso por vontade, é servir a quem vence o vencedor, é ter com quem nos mata lealdade. Continuando ali, mas como causar pode seu favor nos corações humanos amizade, se tão contrário a si é o mesmo amor? Se você observarem ali as últimas palavras, vontade rima com lealdade, que rima com amizade. Então, ali, parei na letra B, eu coloco letra C em vontade, C em lealdade. Se você observar, ali temos vencedor, rima com favor, que rima com amor. Então, letra D. Então, ela ficaria C, D, C. É, nessas rimas, né, elas serão rimas alternadas. Mas ali existe também, que não tem exemplo aqui para vocês virem, as rimas emparelhadas, que elas ficariam A, A, B, B. Ou seja, a última palavra do primeiro verso rimaria com a última palavra do segundo verso, e assim sucessivamente, ok? Eu não sei se vocês conseguiram me entender bem, mas eu sei que é um pouco mais difícil estar explicando isso daqui por vídeo, mas eu gostaria que vocês estivessem vendo a videoaula do portal do SAS. Ali a professora vai estar explicando certinho, né? Ela vai ter o quadro ali, o que eu não consegui hoje aqui para vocês, para mostrar no quadro ali para a gente estar fazendo essa aula. Mas no portal eles têm as aulas e eu gostaria que vocês estivessem observando assistindo essas aulas ali para vocês entenderem, talvez não tenham entendido tão bem. Mas nós estamos aqui para qualquer dificuldade que vocês tiverem, né? Podem entrar em contato, mandar e-mail e falar: olha, professora, eu não consegui entender. Mas eu acredito que vocês tenham entendido, ok? Porque não é difícil, é fácil e eu conto com vocês, eu sei que vocês vão estar fazendo isso dali. Depois vai estar no e-mail de vocês, vão lá as páginas certinhas para que vocês estejam respondendo, ok? Beijo, vejo vocês no próximo vídeo.